Quero ver o pacote da Algar Fibra com 300 mega de velocidade. O pacote Algar Fibra é livre, você inclui apenas o que desejar. Pode ser só internet? Sim. Mas tem que ter celular. Tranquilamente. Eu quero ver demais. Seu desejo é uma ordem. Eu quero TV. Vocês desejam mais alguma coisa? Queria você aqui com a gente, tem jeito? Algar Fibra com pacote livre. Você monta do jeito que quiser. Entre no site e monte o seu.